Ok, gente, esse é o jogo em que muitos youtubers dizem que isso é impossível de passar. Vamos ver se isso é verdade. Ok, vamos começar por meter esse aqui. Ok, consegui o mais difícil que toda a gente diz que é difícil. Vamos meter esse. Gente, isso é tão fácil, mano. Uau. Ok. Mano, esse é o filtro mais fácil que eu já vi. Como é que youtubers dizem, TikTok diz que isso é muito difícil? Isso é muito fácil. Ok, segundo jogo que muitas pessoas dizem que isso é difícil, vamos lá. Vamos largar esse. Depois esse. Deixar o tom. Oi. E agora... Ué? Gente, isso é muito fácil. Galera, isso é muito... Isso são nossas. Isso são jogos que muitas pessoas dizem que é impossível de passar. Exato, eu já fiz um. A Vitória também perguntou se vais ou não vai.